Bom, com chuva ou sem chuva, com céu aberto ou céu aberto, acho que é pra esperar. A gente vai fazer o nosso passeio. Pra ir até lá, minha filha. Você acha que a lancha vem até aqui? Fica bem demais. Obrigado. Te amo. Opa. Porque não tá mais com cara de Bertioga. Já tá bem bonito aqui. Os cílios da Branca quase voou. Pega ali pra amarrar. Gente, Zói tá os torto. Meus cílios tá complicado. O zóio dela já tá torto. E a gente vai fazer mergulho agora aqui. Ó, esse aqui é o caminho de Moisés, mas o Mar Vermelho tá fechado ainda. Moisés esqueceu de passar por aqui. Ele tá de folga. Ele tá de folga. Ele veio, mas esqueceu o cajado. Não, maré, nada. Por esses dias, também não vai ter. Não vai ter. Vai, a maré tem que estar até 1.3. Tá pra ver. Tem uma planilha de maré. Tem. Tá bolhando, subiu. Acabou que era boa. Ah, tava, agora que o sol tá abrindo. Decepcionado com o meu espetinho. Com quem? Meu espetinho. R$30. Veio 5 camarões. Ele mandou 50 dias pra fazer. 3 camarões. Na próxima a gente pega um peixe e morde de graça. Eu sabia que aqui ia ser tudo caro. Ponto turístico assim, uma praia assim, até em Biosco, não tá, não tá. Eu tô achando normal. É comparar, porque em São Paulo é um absurdo. Você vai pras praias assim lá. O Sudeste é muito caro. Rio de Janeiro. Ah, não, Rio de Janeiro é muito caro. Búzios a gente nunca foi, mas. É isso aí, eu queria fazer. Consegui igual uma monga. Ai, sabe que eu já te ajudo aqui de baixo. Não perdeu o galinho pra agora. Ai, você faz eu rir, mano. Um, três. Vai pra descer, vai, mas pra subir. Agora que você quer que eu junte 2, 3 também? A 2 pegou. Obrigado. Aí, deu certo. 1, 2, 3. Ah, não tira não. Ajuda a gordinha aqui, amor. Onde você vai, meu filho? Você quer morrer enterrado aqui? Onde? Não, Quer primeiro? Puxa, joga a corda. Vai, joga a corda. Eu admito que quando a gente chegou com o tempo fechado, eu fiquei assim, mano, quem apelidou aqui de Caribe brasileiro nunca foi no Caribe. Porém, o sol abrindo, mano, é outra fita. É maravilhoso.
Ainda assim, não é igual ao Caribe, mas é lindo demais. Lindo demais. Eu acho que questão de beleza é até mais bonito que Porto de Galinhas. A gente chegou e eu cheguei e falei, nossa, Porto de Galinhas é muito bonito. Mas aqui, não sei, viu? Acho que aqui é mais bonito. É que a infraestrutura deixa a desejar aqui. Mas de beleza, meu amigo, o lugar é sensacional.